Salve, rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje a gente vai fazer uma revanche. A revanche do Vela. E aí, Vela? Só que hoje você sabe que a moto vai correr mais, né? Vai correr mais. Por causa da camisa, alto giro aí, ó. 5 a mais. Aí sim, hein? Essa foi boa. E aí, neguinho? Topamos uma revanche aí com o Vela, porque os caras vêm de longe pra nós brincar, né, mano? Então o que vale é a brincadeira. Com os meninos aqui é tudo tranquilo, mano. Só na paz. Tá aqui o 190 no Piratão. A gente acelerou aí a última vez. No protótipo, né? Uhum. Desceu três motos, desceu com a moto lá de Londrina. Só que tava escuro, né? Então os caras meio que se perdeu a noite lá também. Não conseguiram completar aí o trajeto. Então, como o Vela tá aqui e eles vão embora, acho que hoje ainda, pra Santa Catarina, 16 horas de viagem. Então vamos fazer aquele revanche, que agora é de dia. E vai dar pra ver tudo certinho. Vamos ver como que as motos vai se sair aí. Mas essa moto aqui, eu falava pra você... Motinha corre, hein? É isso aí. Vence a moti... melhor aí. É a motinha aí. É boa, mano, ó. Então, moto do Vela aí, rapaziada. Um 4mm cursado do Bololô. Certo? Carburadorzinho igual o 190 ali, ó. Carburadorzinho XR400. Agora, esse 4mm aqui, eu vou falar pra você, viu, meu? Deixa quietinho esse 4mm aqui, porque senão ele vem e passa nós no final, viu? Eu pergunto ele passar nós no final, né, Chitão? Esse 190, deixa ele quieto, que se ele entrar no meio, ele passa lá no final. É meio perigoso, hein? Olha aí. Você tá doido. Ô, Vela, nós vamos fazer o seguinte. Ontem os caras de Londrina, eles meio que reclamou, porque vocês saíram, nós falei, virou acelera. É. E como você já conhece a pista, você já sabia onde era. Os caras falaram que não conhecia a pista, então saiu acelerando, os caras falaram que ficou pra trás e meio que não esperou eles. Certo? Perderam, na verdade. E a rapaziada aí também do canal que tá assistindo os pega, tá falando que o Nego Bala tá meio que ligeirinho na saída. E aí, neguinho, o que você tem pra dizer pra essa galera? Ah, mano, eu vou ficar mais de boa. Então vamos fazer um combinado, verdade, então. Na realidade mesmo, nunca vai tá bom, mano. É foda, né, galera? Se a gente fazer do jeito que os caras querem, mesmo assim vai ter um ou outro que não vai falar, não, o bagulho não é assim. Aí a gente vai procurar sempre fazer o melhor pra poder agradar todo mundo. Então vamos fazer o seguinte, como que a gente tá pra brincar hoje? Vão sair as duas motos lado a lado, parado então hoje? Vamos sair parado. Pode ser, ô Vela? Vamos sair então, fechou. Ah, esse agora você gostou, né? Não, isso aí. Põe as duas motos alinhadinho. Isso aí. E pau. É isso aí. Bora levar isso melhor aí, fechou. Ah, isso aí. Agora vamos ver como que vai ser esse trem aí. E semana que vem, eu acho que vai ter uma revanche com os caras também, hein, mano. O tênis da sorte, também. Verdade. Ah, vai pôr o tênis da sorte? Ah, então chega lá, nós põe esse tênis da sorte. Parte. Aí, ó. O Vela da equipe Alto Giro agora, moleque. E aí, Vela, já quer ficar aqui pra Marília já? Pois é, vamos ficar por aí, ó. Ah, já tá aqui a equipe, Estão. Já fica os dois aqui. Que é isso aí, Estão? Isso aí. Olha, com um bugo de óleo, mano. É um bugo de óleo. Isso aqui é meu negócio de óleo. Rapaz, você achou perdido? É cheio, é seu? Então, eu deixei aquele dia pro... ontem, pra gente passar ali na corrente. Os caras nem precisavam de falar. Achou, ainda bem que voltou de novo. Rapaz, você tá doido. De novo? E aí, Nego Bala? Nossa, mano.
E o tênis azul? Ah, tá invicto ainda? Tá invicto. Tá, mas sabe o que eu mais gostei desse racha aqui? Ah. Não foi nem tanto a nossa vitória. Uhum. Porque aqui é uma brincadeira, a gente não tá querendo ganhar, mas também não tá querendo perder. É. Mas que eu gostei, mano. Ninguém quer perder, né? Mano, ninguém quer perder. Eu vi o gordinho deitado pilotando. É. Rapaz! Não mostra, não mostra. Não pode mostrar, não? Mano, e ele pilotou, velho. Neguinho do céu, o bicho saiu e falei assim. Falei, ué, Chitão, mas caralho, o que ele foi fazer pra lá? Lá que as motos passou, fi. O bicho grudou num jeito, neguinho. O bicho grudou num jeito que eu vou falar pra você. Rapaz, você passou na frente do Vela? Tava bem atrás, né, Vela? Rapaz, ô Vela, mas parabéns mais uma vez, mano. A moto sua é excelente, mano. É excelente porque o certo é certo. A gente tem mais cilindrada que a moto dele. Nossa moto tá um 190 cursado, né? Mas o que vale é a brincadeira, né, ô Vela? É isso aí. E é difícil você ver um 190 andar com essas motos, esses 4mm aí, né, mano? Esses 4mm voa, mano. Falar pra você que acho que não tem nenhum lugar, vim falando não. É difícil. Será que tem alguma 190 boa que anda esses 4mm sim? Essas motos assim, não vi nenhuma. Porque essa aqui é tudo moto boa. É moto de mais de 190 por hora de GPS, mano. É isso aí. E rápido, né? Será que as motinhas jogam óleo, Chitão? Olha aqui. Ele não vai falar que tem um furinho. Olha aqui, ó. Os motor gira. Olha aqui. Olha aqui o... Ah, a moto então tem a bolinha aqui, então não sujou muito. Sujou mais a moto do... do Chitão. Olha aqui, a do Chitão. Jogou óleo, mano. É que nossa moto tá jogando bastante óleo também, né, Chitão? A nossa tá, Chitão? Não sei. Tá, ah, será que não babou nada? Não, é bem pouco. Mas aqui, mano, parabéns pela moto. A moto é top. A perna subindo na minha própria. Ah, olha aqui. Sabe quantas ml eu tô usando lá no 190 Piratão? Ah. Tô usando 200 ml de óleo. Quantos tá usando? 200 ml de óleo. Por isso que não tá cuspindo óleo, neguinho? Não tem óleo. Ah, aí, Chitão. Coitado da Biela, deve estar vendo. Então é isso aí, rapaziada. Valeu a semana que o Chitão ficou. A gente brincou aí com as motos. É isso aí. E o Chitão não brincou só com nós, brincou com todo mundo por aí. E talvez você vai pra Londrina ainda. Vamos ver. Então é isso aí, rapaziada. Mais um videozão concluído aí. Ah, só pra falar pra galera lembrar aqui e relembrar. O Pega sai aqui e termina no Pontilhão. A galera, tipo assim, acabou o Pontilhão? Não tem mais por que continuar o vídeo pra lá do Pontilhão. Então só pra galera lembrar, não falar assim, ah, vocês cortou o vídeo na hora do Pontilhão. Então não, a gente cortou o vídeo porque o Pontilhão é o final do Pega. Sim. Então isso aí, parabéns. Eu quero ver moto que anda com essas motos aqui, tipo, na categoria ali, 4mm. Mas vai desmontar o 190? É difícil. Piratão. Vamos desmontar o 190. Aí você vai mostrar como que forja uma biela, que o neguinho tem um sistema novo de forjamento, seu piloto. É mesmo? É. Meu Deus. Vamos lá desmontar o 190 então, Chitão, pra ver? Mostrar pra galera? Então é isso aí, rapaziada, vamos lá. O Chitão vai ajudar nós a desmontar o 190 aí. Vamos pôr a mão na massa, hein? Chuta, sujar a mão de graxa. Eu quero medir o curso. Você quer medir o curso? É. Então nós vamos te medir o curso. Então nós vai, rapaziada. Vamos lá, partiu a oficina desmontar o Piratão. Rapaziada, agora é hora da verdade, hein? Agora é a hora, hein, Chitão? Agora é a hora de ver a revelação do Piratão, ó. Vamos ver o 80 de curso. Vixe, Maria, aí vai moiar, hein? Piratão é um curso, né? É nada, aqui, ó. É, Piratão é o curso, mas ela usa uma flanginha de 5 só. Ah, mas o que tem de 190 aí? O que tem de 190? É. Pistão. Pistão? É. Aquele 514 estachado? É. Você vai ver. Então não tem nada de 190 aí. Vamos abrir aí, é 190. O pistão é medida 190. É, 64,5. Mas não tem nada de 190. Assim, mais ou menos. O pistão é a medida. Hein? Não é 190 seco, né? Sim. É 190 Piratão. É isso aí, rapaziada. Vamos desmontar a parte de cima. Fez eu lembrar do Léo agora, bicho. Meu Deus. Essa conversa de 190. Então vai, vamos meter o pó aqui, vamos desenrolar esse Rapaziada, os caras foram soltar aqui o bagulho e soltou o prisioneiro lá embaixo, moço. Os caras brutos na perna. Agora não dá pra tirar tudo daí, né? É, vamos ver se nós vamos conseguir tirar tudo. Vamos ver. Vê se sai com tudo aí. É o neguinho se conseguir manobrar. Vai sair com torre e tudo, ó. Ah, mas ele pega no fio, né, menino? Tá pegando aí, ô Clebão? Vamos fazer a pressão, prisioneiro? Então, é só segurar aqui, agora dá. Saiu, Chitão, o prisioneiro. Segura aqui, ó, neguinho, com alicate. Tá, segura com alicate? É. Com alicate,
pressão. Agora é a hora da verdade, hein, Chitão? Será que é um 190 mesmo? Vamos ver o 190 destachado. Essa destachadinha aqui, rapaziada. Ligado de pressão? É. Rapaz, eu não sei não. Eu tô por fora. Não adianta perguntar essas coisas pra mim não, que não vai adiantar. Fazer um trampinho aqui pra soltar o prisioneiro. O prisioneiro, ele subiu, rapaziada, ali junto com a porca ali. Agora eu tenho que fazer uma gambiarra aqui pra tirar o trem aqui, ó. Senão não sai o cabeçote do lugar, e... Isso aí que o povo quer ver, ó. Acelero e desmontar o motor pra ver, ó. Não é, mano? Sortou, não cara? Não tem nada, mano. Mano, é só um pelinho só. Só um pelinho, mano. Olha. Rapaz. Olha que veneno, mano. Falei assim, vai dar um trabalho da porra. Também achei. Coloquei no máximo aqui, ó. Quase um torteu. Colocou, ali, não é no máximo que fala. É no mínimo. É no limite. No limite. No limite. É no limite, é igual a taxa aqui, é no limite. Caralho. No limite pra usar o Metanors. Tá rodando aí. Aí agora vai dar pra tirar, rapaziada. Agora vamos descobrir. Vai pra... Uhum. Tirou o Comandox. Vamos ver o comandinho, deixa eu ver esse comandinho aí. Vamos ver a cara dele, mostrar pra galera aí. É, rapaziada, comandinho não tem segredo, né? Aí, Chitão, comandinho 8 de levante. Hã? Pequenininho, né? Pequenininho, 8 de levante só. Só 8 só. Baixinho. 8 de levante, opa. Ah, 8. Vamos mostrar aqui agora. Hã? Ah? Caiu o guia aqui, ó. Tá aqui, ó. Daqui, deixa eu pôr na caixinha aqui, ó. Guarda o guia aí. Pode tirar aqui. Agora vai tirar o cabeçote. Válvulas originais, hein, ó. Oi, que eu achei um BO aqui, já, hein? Achou um BO, neguinho? É. Isso que é bom desmontar, fazer uma revisão. O que, que você achou? Que a válvula aqui, ela tá muito arranhada, mano. Dá uma olhada aí, ó. Deixa eu ver. A válvula é de admissão. Olha, de admissão. Formou fina no guia e comeu tudo da válvula. É, isso mesmo. Vamos desmontar ela. Parece que é isso, rapaziada. Olha aí, ó. Aí, Chitão, que nós mostra. É. Aqui não tem segredo. Aqui não tem segredo, é um motor simples. Só que deu B.O. na válvula aqui já. Então, eu tô vendo que a gente tem que trocar uma válvula. Mas pelo menos desmontou o motor sem quebrar, né? É. E o pistão? Ah, arranca tudo, Clebão. Arranca tudo aí, pô. Arranca tudo. Arranca cilindro, arranca tudo aí. Vou arrancar. Tava faltando um pouco de óleo em cima também, viu? Arranca aí, arranca aí. Só quantas ml, neguinho? É estranho que não tava fumando, né, neguinho? Eita, pega. O que caiu aí, Clebão? Eu sei lá, irmão. Uma peça que eu não achei, ó. Fala aqui, ó. Aí, ué. Meu Deus, sei lá, mano. Caiu alguma coisa, mano. O prisioneiro, caralho. Ah, o prisioneiro, verdade. Ah, o prisioneiro. Qual o motor engoliu o prisioneiro, bicho? Vamos ver agora a hora da verdade. O pistão tá colado? Não. O pistão tá colado? Também não, olha o RL alto, Chitão, ó. Aqui, nem come pistão, aqui, filho. Zero bala aí, ó. A compressão vedou no anel assim aqui, ó. Hã? Tá boa, Clebão, a compressão? O que você acha? Vedou aqui no vinco, ó. O vinco funcionou, então? Funcionou. Então, pra quem faz vinco, rapaziada, na camisa aí, ó. Pelo menos o nosso funcionou, ó. Tá vendo? Vedou certinho, bonitinho. Não pegou válvula no pistão nem nada, ó. O pistão tá limpinho sem pegar válvula. O pistão tá zero sem colar. Agora é a hora da verdade. Agora, aqui, ó. Os dentes aqui. Os dentes gostam do piratão. Olha lá, Chitão. Biela original. Não tem muito curso, não, ó. É pouquinho. Vou até acender o flash pra você ver aqui, ó. Quantos que é? 92? Pouquinho, só 70? Não, olha lá, ó, Chitão. É pouquinho, mano. Você tá dando risada, Chitão? Pouquinho. É pouquinho, Chitão, caralho. Meu Deus. E aí, pega o paquímetro aí, vamos medir esse trem agora pra galera ver, pra nós... Ah, o pistão? É, vamos medir o pistão e medir o cilindro aí. O vela não viu lá o curso. Ilumina aqui. Ah, ilumina aí, vela. Foi até soldado ali pra não perder a lubrificação, aí, ó. É, foi feito igual aquele outro nosso lá, né? Tem que ser um frio só. Tá, agora fala a verdade, quanto de gosto tem aí? Esse daqui? 72. É segredo. E aí? 75, 80. Não pode falar. Fala. Não. Ó, eu vou falar pra você depois do vídeo, mas no vídeo eu não posso falar pra você não, Chitão. Beleza. Vamos ver aqui. Nossa, tá filé, neguinho. Não folgou nada o bagulho, mano. Olha aí, PT na volta. Tá filé. Não posso falar porque o pilotão ele vai ser montado ainda, né? Mas pra você eu posso falar. Vamos só medir aqui então agora. Tipo os pinos, fazer o. E aí, mede agora, Clebão. Vamos medir a cabeça, que é o menor. A cabeça? Não, meu Deus. Vamos medir a cabeça, que é o menor. Já é bom pro Carlinho também ver aqui onde tá entrando, ó.
Aí, Carlinho, ó. 64.48. Certo? Quanto é 64,5, mano, pistão, 64,5. Beleza? Deixa então. Deixa então confirmar agora aí, ó. A cabeça da menos, ó. Lá, cabeça da 63,5. Cabeça da. Rapaz, inchou, esse pão tá inchado. Você inchou, hein? A cabeça tá menor. Matou? É mesmo, neguinho? Tá. Chegou a zoar, filho. Caraca, oi, que é bela zoar. Por quê, neguinho? Sem medo de óleo. Sem medo pra correr mais, né? Pode ser. E a bielinha lixada aqui, ó? Tirar aliviada a peso. Vem, Cleber. Tem que ver o jet aqui, ó. Porque isso aqui que faz o. Tá, depois a gente confere se tá subindo aí, tem um ar. É, né? Vamos fazer uma revisão desse piratão. Ele tá meio pesado aqui mesmo, parece, né? Mas. Não, esse daí é assim mesmo. Esse pistão tem muita lubrificação aqui, ó. Fechou, rapaziada. Então, esse é o motorzão piratão. Né? É, o curso a gente não vai revelar, mas o pistão certifica um pistão 190. Top! É isso aí, rapaziada. Gostou, vela, do trampo aí? 100%, isso é. E bom que não quebrou, aguentou, mas o cabeçote tava prestes aí pro espaço, hein? O cabeçote e o olhar da biela também, só não marcou, né? É, né? Então agora a gente vai fazer um trampinho aí, passar uma lixinha aí. Aqui esse é do boi, né? Eu falei que o neguinho ia forjar a biela aqui, ó. Verdade. Olha lá, olha o azul lá. É biela forjada. Olha lá, forjamento novo. Nossa, nós chegou azul, o motor girou tanto que é por isso que você ia falar que ia forjar a biela? É, ué. Era isso? Aí. O motor girou tanto que forjou a biela. Então o Carabonel suspeitava que o neguinho forjou. Suspeitei desde o início. Então o neguinho, você forjou a biela, neguinho? Aham. Uh-huh. Então é isso aí, rapaz, a gente tá ficando por aqui. Deixa o like, se inscreve no canal. Dá uma ajuda lá no Instagram Chitão. Do Chitão, dos meninos aí, ó, que os meninos viajou aí, pô, mês, fora zero aí, que, mano. 0,48, né? 0,48, um salve pro menino lá. Salve pro 0,48. Manda um salve aí pro Instagram, vem na bota aí do Drácula. Vem na bota de quem? Do Drácula. Vem na bota do Drácula? É o Instagram? Ah, é? A página dele. É a página dele? É. Vem na bota? Vem na bota. Então vem na bota do 190 aqui, Drácula. Salve pra ele aí. Salve pro Vem na Bota aí, ó. Salve pro Peixoneto também. Aí, ó, salve pros clientes do Chitão Motos. Do Vela também. Clientes do Vela aí, ó. As motos estão de parabéns. E o que valeu foi a brincadeira, mano. Na próxima nós vemos com 190 piratão também. Hã? Na próxima a gente vem com 190 piratão. Não, vamos fazer o melhor. Na próxima. Não, na próxima nós vai lá. Nós vai lá e nós vamos levar esse mesmo motor aqui lá. Fiquei sabendo que lá vai correr 10 por hora a mais. Então já prepara, hein? Mais ou menos. Aí gostoso, hein? Então é isso, até o próximo vídeo. Tchau, obrigado.